Empata ali com um pênalti que não foi. Também ia ficar sujo pro Palmeiras o título. Então, se é o certo, eu tô falando, respeitando a sua opinião, que tá falando que os caras que não foi pênalti, que eu escutei no vestiário que realmente não foi, que bom, né? Que bom que a gente poderia ficar até mais chateado aqui se realmente foi pênalti, o juiz não deu. Eu poderia aí sim, mas já que foi certo, que a arbitragem acabou voltando atrás. Meter a mão no porco! Meter a mão no porco! Mas só o Lucalinho até se lascar, eu gostei muito. Bastante mesmo, porque. Não é o Pitico, o Lucalima se lascou, hein? Lucalima, cadê o Lucalima? Se não é o bom, malandrãozãozã? Você não é malandrãozãozã, mano? Você não é malandrão, malandrãozãozã? Você não é o pá, mano? Muito bem, eu quero rapidamente, meu caro Charles Mills, falar do Ronaldo, Denilson e Veloso, que não querem nem saber do futebol do Brasil, só pensam em São Paulo, esses caras. Eu quero saudar o Serra do Espírito Santo, o Manaus, sabe? Eu estive lá fazendo evento outro dia, o Denilson foi também. Entendeu? Eu queria saudar também o Sobradinho de Brasília, onde o Ronaldo jogou pelo Gama. Saudar com dor no coração o Cruzeiro, que ganhou do meu Galo hoje, não sei como, por 2-0. Ganhou não, o Flamengo não adianta nem falar porque já era campeão. Já era campeão. Quando deu o Atletiba lá? Ai, que pena, deu um furacão contra o meu Curitiba. Entendeu? E o campeão Botafogo no Rio de Janeiro, a terra de Larissa. E o maior de Minas, o Cruzeiro venceu. Entendeu? O maior Cruzeiro ganhou numa zebra danada e tivemos Que zebra fofinha de papai. Ai, que zebra fofinha de papai, gato que lindo na cabeça, Zia. Zia, gato que lindo na cabeça. Ai, que linha fofinha. Não é porreta, não. É o jeito que eles falam lá. É o jeito que eles falam lá. Entendeu? O Corinthians foi campeão, menino. Que xarope. Se empolgou. Eu adoro, senhora. Puta que pariu. Brincadeira no bagulho. Entendeu? E você. E puta. Ei, que linha fofinha de papai Josia. Deixa eu fazer um carinho, você. Ó, você quer carinho ou não quer? Tem que ser carinho como, pô? Tá aqui pariu, mano. Vai tomar no cu, fiote. É, fião.